minha mãe. Olá, meus amores, sejam bem-vindos. Tu me ensinaste a esperar. Para um vídeo super interessante, um vídeo sobre Outubro Rosa, um vídeo com a minha guerreira. Ela que foi diagnosticada com cancro de mama. Eu não sei se já vos falei dela no primeiro vídeo sobre Outubro Rosa. Minha mãe. Introduzi-la. Foi através da prima da Luana que eu a conheci. Perguntei porque que a prima tinha rapado o cabelo e ela explicou-me assim detalhadamente. Explicou-me um bocadinho da história da Luana até o meu encontro com a Luana. E fiquei super, super, super feliz. Postei no meu blog como é que foi o nosso primeiro encontro, a nossa conversa. E como estava a ver um vídeo aqui no meu canal do YouTube, pela Luana para ir assistir, acompanhar uma sessão dela de quimioterapia. E vocês não sabem o quanto esse convite me fez bem. Foi uma coisa única, uma experiência totalmente diferente. A Luana é uma guerreira, sem sombra de dúvidas. É uma mulher de força, é uma mulher assim que o facto dela estar a passar por esse momento não quer dizer que ela esteja embaixo, não quer dizer que ela não esteja a ser ela. Ela pura e simplesmente, apesar de estar a passar por isso, só perdeu o cabelo, mas ela não perdeu a garra, não perdeu a força. Claro que não é fácil para ela, não é fácil para os familiares dela, não é fácil para os amigos dela, não é fácil principalmente para ninguém que esteja a passar por isso. O vídeo não é muito longo, não é assim tudo com muitos detalhes, é só por isso simplesmente porque a Luana é que me fez lembrar que tínhamos que gravar um videozinho e esse vídeo foi feito assim, espontaneamente, sem muitas artimanhas, e isso é que fez a diferença, isso é que me fez realmente refletir bastante sobre o que é que as pessoas que estão a passar por isso, como a Luana, o que é que elas pensam, como é que lidam com a situação, o que é que os familiares, isso é assim, não tenho muitas palavras para vou-vos deixar vocês ouvirem o testemunho da Luana. Eu agradeço imenso pela oportunidade que a Luana me está a dar para eu poder participar nesta campanha assim muito diretamente, porque vestir só rosa ou postar nas redes sociais e não viver é muito diferente do que viver, estar ali com ela, saber como é que ela está se a sentir, fazer as perguntas. Assim, é uma experiência única. Eu agradeço, eu deixo também muita força para ela e para outras guerreiras ali. Eu adorei ter estado ali com ela, adorei ver como é que eu posso explicar? Os enfermeiros, as instalações, os pacientes, uns com o rosto mais triste que outros, mas a esperança, a união, a força de vontade, principalmente daquelas pessoas, dessas pessoas somos que passam por isso. E eu só peço a Deus que lhes ilumine, só peço a Deus que esteja com eles, principalmente com a Luana, que é a guerreira que eu estou a acompanhar, é a guerreira que eu desejo muita força, muita coragem, e fico por aqui. Fazer o tanto do bem, a queimar que é a vida nos cafezais. Mas é pronto, não fizeste mais, já podes alertar a quem não fez. Somos os teus filhos. Dos bairros de preto. Ah, é? Qualquer desconfiança, poder com fome, com sede. E o mínimo.
Mas pronto, depois de tu teres descoberto, sentiste alguma coisa quando já fizeste o teu... atravessar a rua. Ele já tinha. Com medo dos homens. Já sentia. Somos nós. Se eu fizesse o tal antes. Teria dado conta. Quando senti, já ele estava grande, não tinha como não sentir. E até foi um prêmio, não consegui fazer nem nada. Vida. Decidiste logo ir contactar. Médico. Claro que a pessoa tem sempre assim, assim medo ou deixar um bocado de desleixo, mas não tiveste. Tive. É. O pior é que tive. Porque eu senti, eu descobri o nódulo em novembro. Só fui ao médico em janeiro. Sim. Novembro do ano passado. Ano passado, só fui ao médico em janeiro, porque eu estava a fazer um curso, estava nos últimos meses da formação e não tinha como, porque eu estava interna na Escola Superior de Guerra, onde eu estava a fazer o curso. E depois, mal acabou o curso, comecei logo a trabalhar. E quando comecei a trabalhar, era para nós prevenções, nós não saímos do quartel. Então, é aquele ditado que diz, deixamos a saúde sempre para... A última. É tal coisa, quando te sentes bem... Está tudo bem. E depois, quando foste ao médico? Fui ao médico, como eu sou fumadora, ele viu dois nódulos, portanto, ele viu do seio, que era o mais notório, que era enorme, e depois o da axila, porque já tinha uma metástase na axila. E ele, quando viu, ficou um bocado preocupado por eu ser fumadora, então mandou-me fazer a mamografia, biópsia e uma ecomamária. Fui para fazer, só que a médica, quando me faz a mamografia, diz que não dava para ver nada porque eu não tinha filhos, tinha menos de 34, menos de 35 anos, mas já estava com 33. Isso me também está ouvindo. Na altura tinha menos de 34 e não dava para ver nada. E na mamografia que ela fez, ela não vê o da axila. Na eco, porque a mamografia não dava, na eco, não dava para ver o da axila, ela não viu, e disse-me que era um fibromioma, nada de especial. Nada, ficaste descansado. Relaxe. E pronto, fez o relatório, eu ainda lhe pedi, doutora, como o médico fez a indicação da biópsia, ponha-me aí a biópsia, lá ela fez, indicou a biópsia, mas sempre a dizer que era um fibromioma. Assim foi. Depois vim para Lisboa, na Páscoa, fiz algumas consultas, mas como trazia o relatório de Luanda, que era um fibromioma, a médica cá, vim com pouco tempo, só tinha 10 dias, a médica cá baseou-se no que eu trouxe de Luanda. Então, sendo um fibromioma, era só fazer uma cirurgia rápida. Isso podemos fazer depois com mais calma. Tem que fazer exames, etc. Olha, como eu venho passar o verão, no verão trato disso, ok. E foi, quer dizer, praticamente. Posto. E depois? Foi no verão quando vim. A médica estava de férias quando eu cheguei. Então fui a um outro médico que mandou-me repetir os exames todos. Pelo que ele viu do exame que eu trouxe de Luanda, etc., realmente parecia um fibromioma, mas para descargo de consciência mandou-me repetir os exames todos. Então fui repetir os exames. Logo na primeira, na mamografia, ele ficou preocupado, não me disse nada, mas disse-me que parecia que era um câncer, um carcinoma, mas tinha que fazer uma biópsia. A biópsia que ia ditar se era ou não. Se era ou não. Então, lá fui... Poucas gotas. Já está acabando? Uhum. Ai, aleluia. Elas vêm, né? Falta disso. Então, pronto. Quando fiz a biópsia, era mesmo carcinoma invasivo.
pronto. Vou começar. A batalha, sim. Minha mãe, tu me ensinaste a esperar. Como esperaste, paciente nas horas difíceis. Minha mãe, tu me ensinaste a esperar. Como esperaste, paciente. Obrigada por assistirem meu vídeo, espero que vocês gostem. Não se esqueçam de pôr likes a esse vídeo e não se esqueçam de subscrever o meu canal se ainda não subscreveram. Obrigada e até o próximo vídeo. Tchau. Beijos para todas as guerreiras, muita força, mantenham-se firme e Deus está a olhar por vocês. Tchau. Comentem e partilhem.